Chegando aqui na Avenida Beira Rio, para o passeio de lancha voadora. Acompanhe aí no canal, curtam, compartilhem. Estamos na Avenida Beira Rio, em Barreirinhas. Lá à frente, saindo passeio na lancha voadora. E já já a gente vai embarcar em uma e vocês acompanham aí no vídeo do canal. Curtam, compartilhem e se inscrevam. Começando a embarcar, já é um dos passeios. E aqui à noite, pessoal, a gente vai gravar outro vídeo para vocês acompanharem no canal e conhecerem a Avenida Beira Rio à noite. Agora pela manhã a gente vai mostrando
os passeios, o movimento é mais tranquilo, né? Os restaurantes estão fechados, funciona mais à noite. Mas à noite a gente volta aqui para gravar para vocês. Então acompanhe o canal e fiquem de olho nos próximos vídeos aqui em Barreirinha.